Oi, gente, tudo bem? Receitinha de hoje, guacamole. Acho que é assim que fala. É uma receitinha super fácil, muito gostosa. Eu achei uma ideia genial para o café da manhã, para poder variar um pouquinho aquele ovo. Para acompanhar, eu fiz o nosso pãozinho de caneca, que foi um sucesso tanto no canal quanto no grupo do Face. Se você ainda não faz parte do grupo, o link vai estar na descrição do vídeo. Vem participar junto com a gente. E se você ainda não fez o pãozinho de caneca, você precisa fazer porque ficou delicioso. Também vou deixar na descrição do vídeo o link. Bom, pessoal, eu usei um abacate amassadinho, temperei com pimenta do reino, sal, pimenta calabresa. Se você tiver a pimentinha dedo de moça, você pode usar, tá bom? Tira a semente, corta meia pimenta e pica. Aí eu acho que ia ficar muito gostoso. Mas eu acabei usando pimenta calabresa, porque eu não tinha essa. Então usei uma cebola pequena bem picadinha e um tomate picadinho. Meio suco, não, perdão, o suco de um limão. Misturei tudo isso. Olha lá, eu coloquei ainda uma colherzinha de azeite, tá bom? Então eu misturei. Dá uma experimentadinha aí pra ver se o sal e o temperinho tá do seu gosto. Senão você pode acertar. A receita é só isso. Muito fácil, ficou muito gostoso. Repito, façam e comam no café da manhã pra variar aí. Não ter que todo dia comer omelete, tá bom? Pro lanchinho da tarde também é muito legal. Se você curtiu, dá um joinha pra mim, que me ajuda muito. Compartilhe, que me ajuda. E comenta também o vídeo. Muito obrigada, aproveite a vida, um beijão!